Olá pessoal, vamos fazer uma slime nova, que minha mãe jogou outra no lixo. Primeiro eu vou colocar cola. Eita, professor, não me ajuda não, porque já sei. Vou colocar um pouco mesmo. Agora sim, chega. Chega, não. Chega, senão vai acabar a cola. Agora eu vou colocar a tinta. Mamãe, pega um palitinho aí emprestado. Porque a tinta tá acabando. Mamãe. Ai, obrigada, mamãe. Peguei aqui. Eita. Eita, gente. Acho que eu fiz uma besteirinha. Não tem problema, não. Misturar, misturar, misturar. Tá bem prontinha. Depois vou colocar. Qual muito eu coloco? O que você vai usar agora? Eu vou usar o ativador. Isso aqui eu não vou fazer mistério de slime, né? Não. Tem aqui. Eu sei, Lulana. Água. Então. Chega, já foi uma. Deixa eu colocar. Ficar muita, né? Pra ficar bem bonita. Olha, tá ficando quase bonita. Ficou mais geleca. Pegar mais um pouco de tinta aqui, gente. Minha slime tá ficando grudenta. Ai. Opa, que bonita. Olha que bonita, gente. Tá ficando bem linda, né, gente? Não vai ficar grudenta, não. Um pouco mais de cola. Uma cola bem boa. Vai ficar bem incrível, né? Eu adoro incrível. Vou colocar um pouco de bolinha. Isso aqui é um glitter. Isso. Gente, gostaram? Mas ainda não acabou o vídeo, porque eu tenho que colocar mais. Ai. Ui, vamos, deixa eu pegar mais um pouco aqui. Tá suja a colher de cola. Não, mãe, não. Chega. Vou precisar de mais. Gente, ainda não acaba o vídeo, né? Porque o vídeo ainda não acaba.